novo modelo de escola pública. Esta é a proposta do professor Rubens Portela Dantas, especialista em gestão escolar, que após visitar uma escola no Rio de Janeiro, sentiu que algo parecido ou melhor poderia ser feito aqui. E é ele que vai explicar então que modelo é esse. Bom dia, professor. Bom dia, Bartolomeu. Bom dia a todos. Então, a escola integrada, que é essa que eu estou propondo, sim, foi feita a partir, essa ideia foi colocada no papel a partir de duas experiências. Uma de uma experiência que eu tive na Fundação Nossa Senhora da Paz, dirigindo o ensino médio por 12 anos, né? Que lá nós vivenciamos essa prática muito parecida com a que eu estou propondo. E também uma visita que eu fiz ao Rio de Janeiro, no CAPUEG, isso em 2009 ainda, e que isso combinou para a gente apresentar essa proposta, que é um colégio de aplicação lá no Rio de Janeiro, que tem um resultado muito significativo, é uma das melhores escolas públicas do Rio. E eu tive refletindo muito e coloquei, a partir dessas duas ideias que eu tenho, dessas duas experiências que eu tenho, coloquei essa ideia no papel, né? Certo. Onde a gente propõe uma integração entre escola, governo e universidade, visando um objetivo comum, que é o quê? A melhoria da qualidade do ensino, porque a educação pública especialmente, e especialmente o ensino médio, tem sido alvo de muitas críticas pelo nível de aprendizagem e também a questão da evasão, da repetência, muitos índices negativos. E a gente está propondo, por que não lançar a mão de um modelo novo que possa melhorar esses índices e também dar oportunidade para aquelas pessoas que estão fazendo o curso de licenciatura de terem uma experiência profissional, porque às vezes, Bartolomeu, nós desperdiçamos muitos bons profissionais porque falta oportunidade para essas pessoas. Terminando por perder bons profissionais para o comércio, para a indústria, quando eles poderiam estar na sala de aula contribuindo para a melhoria da qualidade do ensino público. Certo. Então, em que ponto então está essa proposta, então, professor? Você já apresentou essa proposta? Já foi colocada no projeto. Pois não. Já foi apresentada, inclusive, eu sou um dos diretores da Fundação Nacional da Paz, da parte do projeto, eu apresentei para a Fundação Nacional da Paz. A nossa presidente mostrou interesse em aplicar já no ensino médio, talvez até no próximo ano. E eu entreguei também para algumas pessoas profissionais gabaritadas para dar uma olhada na proposta e ver o que é que eles podem sugerir de melhor e ver também a questão da viabilidade. Então, o nosso secretário de Educação, doutor Helder Jacobina, já está de posse desse documento. E também o ex-reitor, doutor Luiz Júnior, eu passei para ele e pedi para que ele apreciasse um pouco e desse um parecer também sobre a proposta. Porque é interessante a gente conversar com as pessoas que tem domínio do conteúdo para que a gente possa ouvir as críticas e o que a gente pode melhorar ainda mais nessa proposta, né? Certo. A avaliação que o senhor faz da sua experiência lá na escola da Fundação Nossa Senhora da Paz? Bartolomeu, olha, nós trabalhamos durante uns 7, 8 anos, de 97 até 2000 e, aliás, até 2008, no sistema de estágio, onde o governo oferecia umas bolsas para a fundação e a gente pegava e contratava os estudantes a partir do quinto a sexto período da universidade, do curso de licenciatura, e dava a eles a oportunidade de ter pelo menos dois anos de experiência dentro da sala de aula. E os resultados eram muito significativos. Nós conquistamos muitos prêmios, inclusive em 2009, nós ganhamos uma gincana. A Unidade Escolar Nacional da Paz ganhou uma gincana porque ela ficou entre as 10 melhores com desempenho do Enem, da escola pública. Uhum. E nós ganhamos uma gincana onde nós disputamos com as nove outras melhores escolas do Piauí. Inclusive, vencemos essa gincana e a final não foi contra uma pessoa, uma escola fraca, não. Foi o Agostinho Brandão de Cocal dos Alvos. Referência, né? Onde a gente ganhou o direito de, além dos prêmios materiais que nós ganhamos para a escola, nós ganhamos também o direito de conhecer esse CAPUEG. Foi essa oportunidade que eu tive de vivenciar essa experiência lá no Rio de Janeiro. Certo. Agora, como é que você avalia, então, a escola de tempo integral de uma maneira geral? O estado do Piauí tem algumas escolas, como, por exemplo, a João Henrique, no conjunto Morada Nova, que foi, inclusive, a primeira. Nesse seu projeto, o que é que o senhor propõe, então, de diferente em relação ao modelo que já existe atualmente? A escola de tempo integral, ela veio realmente para ficar. Sim. Né? É um modelo de sucesso. E a Secretaria de Educação está de parabéns por estar aplicando essa modalidade aqui no Piauí. Mas essa escola integrada, ela inclusive ela pode se associar ao tempo integral, a questão da escola de tempo integral, né? Uhum. Inclusive nós queremos já desenvolver, quem sabe, já desenvolver esse primeiro projeto piloto, já na Fundação, com também, quem sabe, dependendo da Secretaria de Educação, já em regime de tempo integral também.
E o que propõe a nossa escola integrada? A nossa escola integrada, ela propõe exatamente essa conexão direta entre a universidade, a escola e o Estado, e também dá oportunidade a esse estagiário. O estagiário tem que estar no quinto período e ele também não vai para a escola de qualquer jeito. Ele vai passar por uma capacitação antes de entrar na sala de aula, pela equipe gestora da escola, e também vai ter os coordenadores de área, que são professores do Estado. Cada disciplina vai ter seu coordenador de área. Esse coordenador de área é quem vai dar diretriz para que esse profissional, para que esse aluno estagiário da universidade possa entrar na sala de aula e dar com o conteúdo de acordo com o que é permitido por lei. Professor, então esse seu projeto ainda está sendo formatado. Quem tiver interessado, então, de colaborar então, com essa sua ideia, o que é que deve fazer? Pode me procurar lá na Fundação Nossa Senhora da Paz, né? Eu estou disposto a dar qualquer esclarecimento sobre o tipo de escola que nós estamos propondo. E eu tenho certeza, Bartolomeu, de que esse modelo será realmente muito bom. Nós queremos nos colocar à disposição do governo estadual para ser a primeira escola, no caso, como projeto piloto. E eu não tenho dúvida nenhuma de que esse projeto será um projeto de sucesso. Certo. E lá no Rio de Janeiro, então, o que foi que você ouviu lá, então, que lá eu vi está coisa, destacando lá eu vi coisas muito interessantes, né? Porque lá, essa proposta é um pouco diferente da de lá, porque lá é um colégio totalmente da UERJ. Ele não tem professores da rede estadual lá, no caso, nesse colégio. Ele é um colégio de aplicação de fato, né? Aqui já não é um colégio totalmente de aplicação. É aplicação porque a gente vai receber estagiário da universidade. Mas, ao mesmo tempo, ele vai ter essa parceria com o governo do estado e também com professores da rede para acompanhar os professores estagiários. O que é interessante nisso tudo, Bartolomeu, são as novas tendências pedagógicas que são trabalhadas com os alunos. Ou seja, o aluno sempre vai estar motivado, porque sempre vai ter alguém novo dentro da sala de aula, com novas metodologias, também trabalhando temas bem atuais. Isso é que é o interessante disso tudo, porque o Enem está aí, né? Mudando a cara do Brasil, né? Uhum. O Enem, cada vez mais, ele exige coisa diferente, não está sendo aquele vestibular tradicional que cobrava aquela mesmice do aluno, não. Está sempre inovando no tipo de questionamento que é feito, nas competências que são cobradas. Então, por que não lançar mão também de modelos de escola novos para que a gente possa estimular cada vez mais a esses jovens, essas crianças, adolescentes e jovens em geral a participar de uma escola mais ativa, com conteúdos significativos que possam ser usados com mais responsabilidade na sociedade. Você já pensou também de repassar esse material para os candidatos, principalmente os candidatos ao governo do Estado? Nós estamos aí em plena campanha. Pronto, seria uma oportunidade para o próximo gestor, né? Exatamente. Eu achei até oportuno esse convite que você nos fez para divulgar esse projeto, porque é o momento certo para botar, inclusive, nos planos de governo. Sim. Né? Eu estou à disposição. Quem quiser incluir, pode procurar na Fundação. Eu também tenho um telefone, é o 999-28-1390. 99-9928-1390. Ok, então, né? Então procurar o professor Rubens Portela lá na Fundação Nossa Senhora da Paz, aqui um local bastante acessível, em frente ali à rodoviária, na Vila da Paz. Na tá Vila bom, professor? Paz. Parabéns pelo Nós projeto. Nós é que agradecemos a oportunidade e eu tenho certeza que isso vai dar certo. Vai dar certo, sim. Parabéns, a ideia é excelente.